estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, né? Minha mãe, ele tá acendendo o fogão de lenha pra nós preparar um doce. Então, bom dia aí, mãe. Bom dia, pessoal. Tá pronto? Tá acendido aí? Acendido já. Pode começar. Ó, aqui, ó, já tá as abóboras picadinhas, ó. Enxaguei ela. E vou fazer esse doce, né, gente? Bora lá. O fogo aqui já tá no 12. Olha só. E bora fazer o doce de pedaço, gente. Eu tinha falado aí que eu ia fazer o doce de pedaço faz dias, mãe. E a abóbora ficou na geladeira. Hoje que eu fui lembrar de fazer o doce. Mas ela tá boa, né, mãe? Tá boa. Ó, tava, eu piquei elas, ela tava guardada os pedaços ainda. Eu piquei, coloquei, enxaguei elas. Já coloquei a panela aqui, né? Passei um detergente. Dessa vez eu passei detergente, gente, nela. Agora eu vou pôr a abóbora. Aqui tem 1,5 kg, gente. Nós arrumamos a balancinha. Aqui a balancinha, ó. Olha só. Dessas aqui. Nós colocamos no saquinho, né? Então deu 1,5 kg de abóbora, né? Eu vou pôr 500 gramas de açúcar, gente. Aqui tem 400. Aí eu vou pôr mais 100, né? Eu vou pôr os 400 gramas de açúcar e depois eu ponho mais 100. Que aí dá os 500. Agora eu vou mexer, gente, só pra misturar bem, né? O açúcar com os pedaços de abóbora. Eu tentei cortar, gente, mais ou menos tudo o mesmo tamanho. Pra cozinhar igual, né? Agora eu vou misturar, mas eu só vou misturar agora, gente. Aí ela vai juntar a água. Só colocar a abóbora e o açúcar. Porque aí ela vai juntar a água. É com a água que ela junta que ela vai cozinhar. Daqui a pouco eu ponho mais 100 gramas de açúcar. E é isso, gente. Eu já tratei das galinhas, já vi a horta. Gente, agora eu vou mexer aqui, porque ela juntou água, tá vendo? Só a água da abóbora. Eu só vou mexer só um pouquinho, pra tipo que virar, né? Bem assim, como se diz, delicadamente. Eu vou esperar mais um pouquinho pra jogar o açúcar por cima. Pronto, gente, agora eu vou tampar de novo, porque não pode ficar mexendo muito, que senão desmancha. Então, vou tampar aqui de novo, separei uma água aqui, porque nós tomamos o café tudo, gente. Gente, tanto de água que juntou, agora eu vou pôr o restante do açúcar. Vou jogar assim, por cima. O cafezinho tá quase pronto. Como eu já esparramei o açúcar, ó. Eu não vou mexer não, vou tampar de novo. E agora é esperar ficar pronto. Gente, agora, ó, quando ele estiver bem... Ó, quer ver no garfo, ó? Molinho, olha só no garfo, molinho, mas eu não vou mexer, eu vou tirar do fogo agora e vou esperar esfriar, pra depois eu pôr na vasilha. Olha só que delícia, gente. Gente, voltando aqui, né, pra mostrar o doce, ó, eu coloquei ele na geladeira. Gente, se vocês fizerem igual eu fiz, vocês enfiam o garfo, ele tá molinho, mas eles não desmancham. Porque eu não mexi. Vamos ver agora, né? Como é que ficou. Olha a calda, gente. Que delícia. E aí, pessoal. Já almoçando. Já tô pegado ali no cílio ali. Porque ainda... Comendo de concha e agora vim aqui dentro com o meu doce. Fiz uma carreta ali para os meninos encher. E essa luz vai para quê?
Isso aqui é porque tem um trocinho de ficar rodando lá pra boca desse lado. Ele chega a queimar, mano. Vou comer essa luva aqui, senão tem que ir. Bom, gelado, porque eu coloquei na geladeira. Ô, bom. Ô. Até 10. Ó. As panelas do almoço estão ali, porque tá quentinho, né? Fizemos ali um pouquinho. Não tem ar, não, tá vendo? Ficou bruto? Uhum. Então tá bom. Finalizei esse vídeo aqui, você vai trabalhar mais, né? Nós tá fazendo um filho ali, pensa num trem bruto, hein? Aí que, gente, esqueci de falar que eu coloquei as canelinhas aqui por cima, né? Eu não coloquei no meio do doce, porque nós não gosta, né, amor? Grave, nós não gosta. Eu coloquei aqui, só coloquei aqui por cima. Vamos ver.